mais uma mudança no zoneamento de Curitiba. A cidade cresce demais e acha que deve gerar postos de trabalho indefinidamente. E assim, circunstancialmente, vai mudando seu padrão de planejamento. Já aconteceram tantos que acho que isso deveria até ser numerado. Esse é o plano de zoneamento 1 do século 21, 2 do século 21, 3. Desde o plano Agache, provavelmente antes dele, Curitiba teve planos, é natural. Esse é um assunto tremendamente importante para todos os curitibanos, para todos aqueles da legião estrangeira também, que dependem da cidade, dependem do plano, dos planos. O que a gente vê normalmente é que os planos são feitos para o cidadão comum, aqueles acima da lei. Não dão muita bola para isso. E os exemplos são inúmeros em Curitiba. Acho que nunca respeitaram nenhum plano. Talvez o grande plano de Curitiba fosse transferência da capital do Paraná para o interior do estado. Curitiba está na nascente de muitos rios. Município, região metropolitana de Curitiba. Então, a poluição, o problema de acessibilidade de tudo, quer dizer, esgoto, serviços essenciais, desculpe, né, é afetado pelo fato de Curitiba crescer onde não deveria crescer. Ah, muitas fábricas aqui, inclusive, tiveram autorização para se instalar em áreas de preservação ambiental. E, na sequência, ocupações irregulares e o desmonte daquilo que se previa para a cidade. E, por outro lado, o interior do Paraná, o Paraná é grande. Existem espaços que poderiam tranquilamente ser usados pelo governo do estado para se instalar, gerando lá outro polo de ocupação. Isso de preferência num lugar ermo, não simplesmente chegar numa cidade e dizer, ó, agora a capital vai ser aqui. Isso viabilizaria muita coisa, que esse local poderia ser escolhido para respeitar e aproveitar ao máximo situações a favor do meio ambiente, a favor do desenvolvimento do estado, né? Do povo do oeste do Paraná, que quando dá uma tragédia qualquer vem para Curitiba para ver outra vida. E isso poderá se repetir no próximo milênio e assim por diante. Tá? A existência das cidades em locais inteligentes é muito importante. Não é bem o caso de Brasília, né? Mas por quê? Porque ali eles partiram para um critério vamos dizer, de desenho, né? Geográfico. Não, tem que ser no centro do Brasil. Isso é uma insanidade. Nós podemos fazer a nova capital do Paraná num lugar adequado e coerente com as exigências do século XXI. Nós estamos vendo, né, no Brasil aí, esse período de queimadas, etc. Que
O problema do meio ambiente, da atmosfera, é grande. Cidades grandes são locais para onde converge toda a energia gerada, quase toda a energia. Cada polo, ou indústria, principalmente os industriais, né, eles transformam energia tirada de outras regiões em calor ali. A entropia que eu diga, né? Toda transformação de energia gera perdas, calor. Aí a termodinâmica pode explicar melhor. Então, eu vejo essas discussões sobre planejamento urbano e até a gente perde interesse, que afinal, no Instituto de Engenharia, nós já vimos outras equipes explicando novos planos, que no fim não vale nada, porque aí sai uma lei criando exceção aqui, ali, lá, né, que nem essa lei de solo criado, que na minha opinião é criminosa, tá? Nós temos que ser inteligentes. Ah, Curitiba tem um montão de universidade aí. Esse poderia ser um debate profundo nas universidades curitibanas. Qual que deve ser o planejamento urbano de Curitiba? Eu gostaria muito de ouvir a posição das muitas universidades, sem preocupação de puxar o saco de ninguém. Talvez de forma mais, o que também é uma utopia, né? Isenta, mas sou talvez mais competente tecnicamente, indiscutivelmente, que o vereador em si. Ele tem a obrigação de defender os interesses da sua comunidade, que nem sempre são coincidentes com os problemas de Curitiba. Então, vamos olhar isso aí com atenção. Há um tempo, né, para discussão. Até o prefeito assinar, vetar, corrigir, o IPUC, etc. Nenhum órgão é autossuficiente. E essas famosas comissões criadas para análise, elas não são tão boas quanto deveriam ser. Os componentes dessas conselhos, comissões, eles também refletem interesses corporativos. Uma universidade onde jovens ainda são mais honestos, estão mais limpos, e o que se discute vai afetar o futuro deles, que quem é velho já pouca diferença se fará, precisam ver isso com atenção. Planejamento urbano. Capital de Curitiba, a localização, a estabilidade dos novos planejamentos, a leviandade com que se muda o planejamento urbano, os serviços essenciais, meio ambiente, né? Os recursos do Paraná, a melhor forma de desenvolver o estado do Paraná. Evitar problemas e por aí afora. Boa sorte.